olhar para trás e ver que esse caminho foi um caminho muito legal, típico meu, assim, uma coisa que eu adotei com naturalidade, sem forçar nenhuma barra. É questão ambiental, a biodiversidade nas fazendas, nos empreendimentos, assim, em geral, o Brasil precisa ter essa riqueza a mais a oferecer, porque é uma questão até de sobrevivência dos próprios empreendimentos, né? Então, fiz essa música que eu acho que as mãos dos homens são milagrosas, a semelhança do Criador, né? A gente nos arrogamos essa coisa de ser a semelhança do Criador, porque não o gafanhoto, né? A gente tem essa pretensão de ser a supra-sumo da natureza, então as mãos milagrosas do homem acho que vão gerar muita coisa ainda, como estão gerando, não só destruição, mas o mundo tem um lado positivo muito legal que eu acho que o meio ambiente pode refletir isso. Então, espero que vocês gostem dessa coisa. Son como raíz.
Nelson Mota, né? O Nelson Mota, nós estamos voltando a compor aí. E essa é uma música que foi um grande sucesso.